O delegado Eduardo Rodovalho, responsável por investigar a rebelião que deixou 9 presos mortos e 14 feridos, afirmou que as vítimas foram assassinadas de maneira cruel na colônia agroindustrial de regime semiaberto de Aparecida de Goiânia, na região metropolitana da capital. Ele destacou que o cenário do presídio após a briga entre os presos era de desolação. O motim começou por volta das 14 horas de segunda-feira, sendo controlado 2 horas depois. A Superintendência Executiva de Administração Penitenciária informou que a rebelião levou à fuga de 233 presos, sendo que 127 voltaram voluntariamente quando a situação se acalmou. E outros 29 foram recapturados. Segundo o órgão, o motim foi provocado depois que presos da ala C invadiram as alas A, B e D, onde ficam detentos rivais.